Número à custa de quem é feita a publicidade? Embora a Lil Libre e Seiya e Silatura Kuglu pareçam ter-se separado há muito tempo, continuam a ser constantemente mencionados pelos media e pelos fãs. Neste ponto, o facto de a Lil Libre e Seiya ser frequentemente mencionado juntamente com Melissa Dongel e a sua relação anterior com Silatura Kuglu ainda ser falada é na verdade um indício de um problema profundo. Esta situação não é apenas um triângulo amoroso ou um simples material de revista, é também o produto de um ambiente que se tornou um playground para estratégias, interesses pessoais e egos na indústria. Número fardo nas costas de Melissa, propaganda ou realidade? A relação de a Lil Libre e Seiya com Melissa Dongel foi inicialmente vista por muitos como apenas um projeto ou uma estratégia mediática. A sinceridade desta relação tentou-se ser reforçada ao longo do tempo com as declarações de a Lil a elogiar constantemente Melissa. No entanto, isto cria a impressão de que Melissa está a ser utilizada como ferramenta publicitária à custa de a Lil. A Lil está a fazer algum tipo de renovação de imagem através da Melissa, destacando-a em todas as oportunidades? A resposta a esta questão é bastante complexa e profunda. Por um lado, a intensa relação de a Lil Libre e Seiya com Melissa nos media pode indicar que Melissa está de alguma forma a tentar dar um salto na sua carreira através de a Lil. O facto de os dois serem constantemente mencionados em conjunto e amplamente cobertos em acordos publicitários, redes sociais e meios de comunicação social sugere que esta relação visa algum tipo de benefício mútuo. No entanto, há um ponto importante que não deve ser esquecido aqui. Quão bem sucedida será a ascensão de Melissa sobre a Lil? A forma como Melissa constrói a sua própria identidade e carreira no final desta relação será revelada com o tempo. Número 1 lugar de a Lil Ibrahim nas costas de Solab. O passado de a Lil Ibrahim Seyan com Silatura Kuglu é uma história completamente diferente. A rápida ascensão de Solá na sua carreira após deixar a série de TV e Manette mostrou como é uma mulher forte. No entanto, o papel de a Lil neste processo trouxe consigo muitas questões sobre o mesmo. O reencontro de a Lil com Melissa após a saída de Solá sugere que os sucessos de Solá e a sua influência nos media foram percebidos por a Lil como uma espécie de ameaça. O que a Lil coloca sobre os ombros de Solá é esta relação passada e os acontecimentos que aconteceram depois. O facto de o nome de Solá ser constantemente mencionado com a Lil pode ser visto como uma tentativa de a Lil de usar o passado e o sucesso de Solá para se destacar. Mas quão sustentável é esta estratégia? O facto de Solá retratar uma mulher forte e independente que se sustenta a si própria torna difícil para a Lil manter tal estratégia a longo prazo. A Lil, que está a tentar abrir caminho usando o nome e o passado de Solá, pode na verdade estar a enfrentar algum tipo de bloqueio na sua própria carreira. Número qual será o fim desta relação? Neste ponto, a questão mais importante é, durante quanto tempo pode continuar esta estratégia publicitária de a Lil Ibrahim Seiya através de Melissa Dongel e do seu esforço para se destacar utilizando o passado de Silatura Kuglu? A relação de a Lil com Melissa pode valer-lhe um lugar nos media a curto prazo, mas o que é que esta relação acrescentará à carreira de a Lil a longo prazo? Quanto é que o papel de Melissa nesta relação contribuirá para a sua carreira? Da mesma forma, à medida que o passado de Solá com a Lil continua a ser mencionado, até que ponto Solá será prejudicada por esta situação? Ou, pelo contrário, será que a associação de a Lil a tais estratégias fará com que Solá se torne ainda mais forte? A carreira e a vida pessoal de a Lil Libre e Seiya parecem continuar a ser moldadas pelos jogos publicitários e de estratégia que estas duas mulheres lhe colocam nas costas. Contudo, o que não deve ser esquecido aqui é se tais estratégias são sustentáveis ou não. Ficará claro com o tempo até que ponto a Lil pode avançar na sua carreira usando a sua relação com o passado de Melissa e Solá. Número força de Solá e fraqueza de a Lil.
Para além de todos estes jogos e estratégias, Silatur Kuglu é um nome que construiu com sucesso a sua própria carreira e vida. A tentativa de Alia Librense é de encontrar um lugar para si usando a sua relação com ela no passado, na verdade revela a fraqueza de Alia e a força de Solá. Ao manter-se forte contra tais manipulações contra ela, Solá brilha ainda mais tanto nos media como na sua carreira. A relação de Alil com Melisa e o esforço de Silá para se destacar usando o seu passado podem prejudicar Alil a longo prazo. Porque enquanto Silá traça um perfil forte e independente que se sustenta por si próprio, a tentativa constante de Alil de fazer carreira confiando nos outros revela a sua fraqueza. O poder de Silá e o esforço de Alil para usar esse poder podem, com o tempo, causar um ponto de ruptura na carreira de Alil. O facto de Silá continuar o seu próprio caminho e Alil ficar para trás neste processo ficará mais claro nos media e entre os fãs. Número conclusão. Como resultado, as estratégias baseadas na relação de Alil Ibrahim com Melisa Dongeli no passado de Silatur Kuglu podem proporcionar alguns ganhos a curto prazo. No entanto, se tais estratégias serão sustentáveis a longo prazo e que lugar terão na carreira e na vida pessoal de Alil, tornar-se-á claro com o tempo. Silatur Kuglu, por outro lado, continuará a brilhar com o seu próprio poder e independência, para além de todos estes jogos e estratégias. O caminho que Alil seguirá neste processo será um dos maiores testes da sua carreira.